Minha mãe desligando o roteador. Eu me divertindo com um jogo que não precisa de internet. Eu já gastei meu dinheiro comprando o jogo. Os outros recursos não deveriam ser gratuitos. Ei, Agamis, absolutamente grátis, desde que compre. Ninguém se recupera machucando os outros. Absorve a energia vital dos inimigos atacados. Askin. Público-alvo. Público real. Ninguém. França na Segunda Guerra Mundial. Gráficos, não, significam, qualidade. Mas se o jogo for uma merda, ai é foda. Brasil no CSGO. Brasil no LOL. Óbvio, né? Estamos mais acostumados com bala perdida do que com magia. Liberando personagens antigamente. Liberando personagens atualmente. Eu que por algum motivo saí fazendo todas as sidequests e só depois comecei a história do jogo. O chefão da primeira missão. Nada. Absolutamente nada. Tela de loading dos games. Atirar em um inimigo causa mais dano do que não atirar. Se a sua arma ficar sem munição, recarregue para ter mais munição. Cuidado com as minas explosivas, elas explodem. Pessoa chamada pelo nome. Pessoa chamada pelo apelido. Pessoa chamada pelo nickname do jogo. Ah, ainda tentando descobrir como resolver o puzzle daquele jogo? Eu já resolvi. Tô tentando entender como caralho eu fiz isso. Quando você é o médico da partida, e termina sendo o que mais matou. Quando você baixa um jogo antigo que te fazia feliz, mas percebe que não era o jogo e sim a época que era boa. Caras escolhendo uma skin num RPG. Os mesmos caras escolhendo uma skin em um RPG. Meu pai com insônia. Eu jogando às 3 da manhã na sala. Minha mãe indo beber água. Deixa o meu irmãozinho ganhar no jogo. Irmãozinho, nossa, tu é horrível nesse jogo. Não quer trocar? Eu, ativar modo Berserk. Pessoas mostram mais de 500 provas que videogames não influenciam as pessoas. Jornalistas, foda-se. Preconceito começa quando o único mob preto rouba blocos. Mesa de computador foi inventada em 1958. Pessoas em 1957. Amor vai demorar muito. Não, só esse chefão e a gente sai. É perigoso seguir sozinho. Leve isso com você. Roupa para o dia do meu casamento. Roupa para atualização do meu jogo favorito. Eu não ouço os passos dos meus inimigos, eu leio a mente deles. Kratos, atende a porta. Baldur, pensei que fosse maior. Eu com 12 anos jogando GTA. Você quer diversão, docinho? Mas eu já estou me divertindo, moça. Zelda. Zelda para otaku. Zelda com rinha de animais. Zelda de tiro. Como eu me lembro dos jogos que joguei na minha infância. Como realmente parece. NPC. Não vou cooperar com vocês. Necromante. Mato o NPC e traz de volta como zumbi. NPC. Sim, mestre. Podem questionar meus métodos, mas não podem questionar meus resultados. Quem faz tutorial é noob lixo. 5 minutos depois. Barbeiro, que tipo de corte você quer? Cara, já jogou Minecraft? Barbeiro, não diga mais nada. Quando a pessoa investe mais em periféricos do que no PC. Você não é feio, só precisa de uma textura melhor. Homem desperta de coma de 13 anos que teve enquanto estava no meio de uma partida de Counter-Strike 1.6. O cara acordando 13 anos depois. Vencemos? Cara aleatório no meu time. O mesmo cara, mas no time inimigo.
Imagina você montar um PC gamer top, e acontece o apocalipse. 4 GB de RAM em PC, celular, console. Eu sei que você é cego, cara. Mas você precisa ver isso. Jorge, pega meu cartão, compra pão e alguma coisa pra você. Foi o que ela disse. Caminhando. Correndo. Correndo muito rápido. Tentando chegar onde você morreu na última vez antes que seus itens desapareçam. Esses jogos não rodavam no seu PC. E hoje rodam no seu celular. Eu com Samsung Galaxy J1 Mini Pocket, receio que não. Jogadores de console compram uma calculadora normal. Jogadores de PC. NPC do GTA leva um tiro e cai morto no chão. Personagens jogáveis levando uma rajada de tiros. Voz do corredor nas animações Clash Royale. Voz do corredor no Clash of Clans. Boa noite a todos. Os alunos que estarão amanhã no presencial, favor levar o celular ou seu computador para a nossa aula. Setup gamer dele, meu amigo. Boss, 100% de vida. Boss, 50% de vida. Boss, 10% de vida. Rockstar pode estar produzindo o game medieval. Tela de carregamento do jogo. Bem-vindo ao céu. Pra entrar você deve ser perdoado por todos que matou. Beleza, eu nunca matei ninguém então. Isso inclui videogames. Jogadores de GTA. Eu, mãe, quero um PC gamer. Mãe, você já tem um PC gamer. Meu PC. Jogadores de PC. Quem joga no console é muito gay. Setup de quem joga no PC. Jogos causam violência. Eu e 4 maluco que sem querer começo um piquenique num jogo sem chat. Época de PS2. Será que eu salvei antes de dormir? Lembrei, salvei sim. Será que eu salvei mesmo? Jogos de terror, Monsters, Player, Doom, Player, Monsters. Começando um novo jogo. Começando no novo jogo mais. Se você se lembra disso, talvez você esteja ficando um pouco velho. Quando se achar ruim, lembre-se que o CJ perdeu para um cego no videogame. Usuários de PC. Poxa, a Capcom removeu nosso acesso à demo de Resident Evil Village. Usuários de PC em 3 minutos de acesso à demo. Comparação de tamanho entre os vilões de Resident Evil. Minha vida amorosa. Meus jogos favoritos. Sempre single player. Quando inicia um apocalipse zumbi. Pessoas normais. Jogadores de COD. É hora do show. Jardineiros. Jogadores de Minecraft. Construtor do Clash of Clans. Engenheiro graduado e mestrado na UFRJ. Como eu imagino minha casa no Minecraft. Como ela realmente fica depois de horas construindo. Quando o personagem que eu criei do zero aparece na ceninha. Meu personagem que levou 3 tiros de escopeta nas costas depois de passar uma atadura no braço. Até em tonta de boa. Quando o sniper erra o tiro em mim. Quando você está jogando de médico no Battlefield e corre no meio do fogo cruzado para ressuscitar um player. Isso quase me matou, mas meu trabalho está feito. Garotos. Rosa é coisa de menina. Homens. Se irritar jogando. Culpar o controle jogando. Culpar o jogo. Culpar os bonecos que você mesmo controla. Garota no Discord, me deixa em paz. A maior parte do server, seja a nossa web namorada. Amiga, mandei uns emoji de coração, ele já deve estar todo iludido. L. O villager olhando você roubar os pãozinhos do baú dele.
Falando em PS2, lembro que zerei o San Andreas sem memory card. Quanto poder. Quando é 3 da manhã e você decide jogar. Mídia. Jogos são violentos. Jogos. Deus te abençoe. Arma que você ganha quando começa a jogar. Arma que você ganha ao chegar no nível 30. Eu olhando meu save corrompido de mais 100 horas que ainda não tive coragem de apagar. Eu vou jogar PS3 na casa do meu amigo. O controle dele. O controle que ele me dá. Quando você vai jogar depois de um dia estressante, a primeira coisa que o NPC diz é: senti a sua falta. Jogadores casuais. Speedrunners. Cara que zerava um game no PS2 sem memory card. Cara que joga no Vanguard. Eu com 11 anos. Personagem do jogo me chama de sua majestade. Boots em jogos de tiro. Boots em jogos de luta. Boots em jogos de xadrez. Obrigado por tudo, pessoal. Até mais, parceiro. Pega o drop lá. Tem ninguém perto, não. O inimigo. Quando você aperta F3 pela primeira vez no Minecraft. Pouco armazenamento. Mas muita história para contar. Minha mãe 300% pistola comigo. Eu gritando guiota, às 3 horas da manhã. Eu sou o deus desse jogo. Eu devo ser o pior jogador do mundo nesse jogo. Eu durante uma partida. Exercito inimigo, tá potente. Mojang, usamos animais reais pra fazer o som dos animais do jogo. Comunidade, e o som de quando eles morrem. Eu, jogando. PC trava pela 9.736.381.748 vezes. Dou uma porrada no gabinete. A tela fica preta. Eu, agora fudeu. Eu, esse boomerang vai voltar se eu jogar ele, né? Vendedor, confia. Seu PC antigo, como parte do pagamento por um PC novo. Eu apareço com meu PC do Ben 10, vendedor, a parada tem outro nível. O mouse da Samsung que sai correndo sozinho se você trabalha demais. O cara que estava no meio de um torneio. Ninguém. Notificações de jogos mobile quando você não entra há 2 dias. Você esteve ocupado, né? Quando você xinga seu amigo o jogo todo, e no final diz que ele jogou bem. Eu, essa sopa é boa mesmo. Aldeão, confia. Squad, não precisamos de um quinto membro, vamos apenas pegar um aleatório. O aleatório. Quando seu amigo é level alto, e te dá uma arma boa. Eu depois de zerar o jogo 9 vezes. O primeiro boss. Daí tu coloca de 2 player no GTA, e teu amigo fica te beijando. Me solta porra. Jogo contra com meu primo de 10 anos, ele dá rage na primeira fase. Ninguém falou que seria fácil. Mas também não falaram que seria tão difícil. Lag. Eu e meu amigo, escolhemos os mesmos personagens no jogo de luta. Os personagens, quem é você? Eu sou você. Não, eu sou você. Time adversário. Eu. Meu amigo que está aprendendo a jogar. Quando você faz o código errado no GTA. Quando eu e meus amigos percebemos que todos no time inimigo usam tag de clã. Vai morrer gente, coronel. Quando você deixa seu videogame na casa da sua avó. Você não cansa de morrer? Tô quase decorando o seu moveste, seu arrombado. 150 jogadores vivos. 10 jogadores vivos. Sobra só eu na partida. Meu time, perdemos.
Eu, jogando God of War tranquilamente. Criança. Ei, eles copiaram isso do Fortnite. Eu. Minha mãe indo colocar os presentes da família na árvore de Natal. Eu que passei a madrugada jogando. Alguém dropou uma mira holográfica na estrada. Amor, apaguei seu save de 3.000 horas sem querer. Pessoas chamando o Xbox One e o PS4 de antiga geração. Eu jogando jogos de PS2 no emulador. Anotar os macetes em um papel. Decorar todos os macetes. Apertar todos os botões e torcer para sair um especial. Eu tentando colocar uma textura legal para jogar. Pessoas na rua vendo o mundo mudar de cor. Ter passado no colégio. Ser formado em Harvard. Ter um PhD. Conhecer todos os sistemas de Redstone. Jogo. Aperte R3 mais L3. Eu com 8 anos, Pedro Confusões. Free Fire. Fogo grátis. Fogaréu grátis. Jogo de corno. Seja corno grátis. Rinha de boi. Poucos vão entender. Se um dia a velocidade me matar, saiba que eu morri tentando frear. Pessoas que falam easy depois de ganhar. Pessoas que falam GG depois de perder. Quando você tá salvando o progresso do seu save de 13.000 horas e do nada cai a energia. Próxima parada, cardíaca.